Mas a gente tem comida aí, pô, porra. Tá feito feio. You don't really want that Glock, boy. You don't really want to feel them shots, boy. You a B-boy, I'm a black boy. I'm a D-boy, I'm a hot boy. Six shots got me feeling like cock, boy. Party all night, shit don't stop, boy. Drunk as fuck and I'm ready to fight. Ballin' for the night, fuck me and put a light, boy. Wild for the night, fuck being polite, I'm going. Wild for the night, fuck being polite, I'm going. I'm going wild for the night, fuck. Salve, salve, galera. Tranquilo? Mais um trabalho aí concluído, né? Nosso amigo aqui, Derek. Essa tatuagem... Essa tatuagem é bem interessante, né? Porque tem muito a ver com o estilo de vida dele, né? Que ele anda de skate e tal. A gente também foi parceiro, então rolou essa ideia de fazer essa tatuagem. E o lance de ter pontilhismo aqui, os coqueiros, é bem um rolê lá da praia, lá que a gente sempre faz e tal. E é isso. Nosso amigo aí aguentou bem, estourou um pouquinho, mas... Ai, tá, não cortaram, não foi? Vamos ficar ligado aí que vem mais coisa aí pela frente, hein, galera? É nóis, vamos que vamos. É, viu?